Sob o sol castigante que derretia a areia e enchia o ar com um calor quase palpável, correu entre as pedras quebradas, sentindo seu coração martelar como um tambor distante. Ali, escondido entre a poeira, jazia o guerreiro Apache, exausto e ensanguentado. Sua respiração curta carregada pelo vento seco. Um silêncio tenso pairava, como se o próprio deserto prendesse o fôlego, esperando o próximo movimento. O destino daqueles dois estava selado ali mesmo, no limite entre a compaixão e o perigo iminente, enquanto sombras ameaçadoras se aproximavam sem perdão. O vale parecia estender-se infinitamente, cercado por colinas áridas e retorcidas, enormes rochas calorosas que ferviam sob o sol do meio-dia. Poucas plantas sobreviviam nesse cenário inóspito, onde o vento soprava carregado de poeira e o silêncio era quebrado, apenas pelo chilier agourento de um corvo. Na penumbra daquele recanto oculto, a vida e a morte dançavam juntas, e o menino sabia que seu refúgio era tão frágil quanto o sopro quente que balançava as folhas secas ao chão. Ele não era mais que um garoto simples, com mãos calejadas pelo trabalho no rancho do pai e olhos brilhantes pela curiosidade do mundo. Aquele menino tinha algo raro, coragem que não nasceu da bravura apressada, mas da escolha silenciosa de fazer o que era certo, mesmo quando todos os sinais apontavam para o contrário. Agora, diante do corpo caído do Apache, sentiu o peso da decisão se formar como uma pedra no peito. Se o deixasse ali, o guerreiro certamente morreria. Se o ajudasse, arriscaria a própria vida em uma terra onde a desconfiança transformava vizinhos em inimigos. O conflito entre sua inocência e a crueldade do ambiente ficou evidente quando os primeiros ecos do perigo chegaram. O som distante de cascos de cavalos cortando a terra seca aproximava-se rápido demais para ignorar. O menino sentiu o rosto arder com suor frio, sabendo que a patrulha que perseguia o Apache não tardaria a encontrá-los. A salvação do ferido, até então um ato de compaixão, tornava-se agora um jogo perigoso de vida ou morte. Ele precisaria esconder o segredo mais precioso que nunca contaria a palavra alguma. Enquanto ajudava o guerreiro a se apoiar, o menino percebeu algo no olhar cansado daquele homem. Uma mistura de dor e dignidade que o fez sentir humanidade mais profunda do que jamais imaginara. Ali, naquela solidão implacável, nascia um pacto invisível. Não de palavras, mas de ações, que o tempo não apagaria. A fronteira não era apenas de terra, mas de almas que se entrelaçavam em silêncio, onde o que estava em jogo era mais do que a própria sobrevivência. De repente, um rumor na distância fez o menino congelar. O ar trazia o som do tropel rápido e pesado que se aproximava, diferente dos cavalos da patrulha comum. Um cavaleiro, solitário e sinistro, avançava pelas colinas com serenidade assustadora. Seus olhos escondidos sob a sombra do chapéu carregavam uma promessa de tempestade. O passado que o menino achara enterrado começava a emergir, ameaçando devorar tudo o que ele construiu em 2 décadas de silêncio. Naquele instante, enquanto apertava as mãos no solo quente para se firmar e não ceder ao medo, o menino soube que seu futuro agora estava preso a fios invisíveis, conduzidos pela sombra daquele cavaleiro misterioso. O que antes fora um ato de puro coração, transformava-se em uma armadilha onde segredos, honra e uma dívida antiga estavam prestes a se revelar. O tambor do perigo soava alto, e ele não podia mais fugir da trilha traçada para ele. Muitos companheiros de jornada que acompanham nossas lendas por estas terras esquecidas nos contaram que o destino, ou algoritmo traiçoeiro do YouTube,
Às vezes desfaz suas inscrições sem aviso. Antes que a próxima trilha perigosa se revele e uma nova reviravolta aconteça, dê uma espiada rápida aí embaixo do vídeo e garanta que você ainda está inscrito em nosso bando para não perder o fio da meada. Não queremos que você perca nenhuma das vozes que ecoam deste vale. Verifique sua inscrição agora e junte-se à nossa saga. O cavaleiro solitário abaixou o passo, sua sombra se alongando como uma ameaça silenciosa sobre as pedras quentes do vale. O menino, com o corpo tenso e o olhar fixo naquela forma escura que cruzava o horizonte, sentiu cada batida do próprio coração reverberar como um tambor na vastidão árida. O Apache, apoiado em seus ombros frágeis, deslizou devagar, como se o peso da própria vida repousasse agora sobre aquele garoto de coragem improvável. As redondezas ecoavam com o som abafado dos cascos do cavalo, se aproximando com uma serenidade quase cruel, indiferente ao desespero abafado que tomava o ar. O homem sobre a montaria parecia carregar o inverno dentro dos olhos, profundo e implacável, oculto sob a aba larga do chapéu surrado. Cada passo daquele ser sombrio arrancava da paisagem uma melodia fria, uma promessa de tempestades que a terra seca jamais esquecera. O menino segurou a respiração, os dedos imobilizados pela poeira que se agarrava às unhas, e aproximou o corpo do Apache com um cuidado quase reverente. A pele marcada pelo sangue e pelo fogo da batalha suava frio contra seus esforços incansáveis para mantê-lo ereto. A respiração do homem era um sussurro fanhoso, entrecortado pelo gosto ferroso da dor que demonstrava longe de qualquer pira ou aldeia. Sem vislumbrar saída, sem contar com a astúcia e o instinto, o menino fez um gesto leve. Apontou com olhos que imploravam por alguma chance para uma estreita fenda entre as rochas, que se abria como uma mão amiga, prometendo abrigo e silêncio. O Apache, mesmo exausto, concentrou-se naquele sinal, e com um esforço que parecia enredar o último fio de sua alma, encaminhou-se para a sombra que o esconderia da perseguição implacável. Mal haviam se escondido quando o cavaleiro ultrapassou as imediações, seus olhos como brasas, procurando por algo invisível aos outros. Ele levantou a mão, trajando uma luva de couro gasto, e fez um sinal que parecia uma saudação e uma ameaça ao mesmo tempo. O menino entendeu, em sua inocência absoluta, que aquele homem não era apenas um inimigo comum, mas uma peça de um passado que se teimava a não ficar enterrado. O silêncio voltou a tomar conta do deserto, mas agora era carregado de segredos não ditos e promessas veladas. O Apache, com o rosto contra a sombra fria da rocha, olhou para o menino com uma intensidade que misturava gratidão e advertência nas curvas cansadas de seus olhos. Entre eles o pacto de silêncio se consolidava. Cada respiração um selo da aliança imposta pelo medo e pela esperança. O menino sentiu um peso estranho lhe sufocar o peito. O cavaleiro solitário não desapareceria tão facilmente do horizonte de suas ameaças. Seus passos deixavam rastros invisíveis, fiapos de histórias que corriam mais rápido que o vento e com uma fixação quase obsessiva. Ele era o catalisador de um conflito por vir, a sombra que podia dilacerar ou salvar o que restava daquela inóspita fronteira. Enquanto o sol começou a declinar no céu infinito, tingindo o vale com um vermelho ardente, o menino pensou nos muros frágeis de sua juventude e na coragem que o impulsionava contra as marés do medo. Sabia que naquele dia
o tempo se partia em antes e depois, e que aquela escolha entre morrer ou lutar com um aliado estranho e silencioso seria a marca que definiria seu destino. O ar quente carregava um odor metálico, mistura de sangue e terra seca, um cheiro que ficaria impregnado na memória do garoto como aviso e legado. Ele endureceu a mandíbula, preparando sua mente para os passos que viriam, para os perigos desvelados atrás das colinas, para a verdade enterrada nas histórias que aquele guerreiro Apache não podia contar. O vínculo entre eles não era construído apenas na necessidade, mas em uma percepção profunda da humanidade compartilhada. Quando uma silhueta esguia surgiu no topo da colina vizinha, o menino enrijeceu. Não era mais um cavaleiro solitário, mas um bando. Homens armados e com rostos endurecidos pelo tempo e pela guerra. Eles carregavam sussurros de morte, o cheiro frio da perseguição que não perdoa. O Apache apertou a mão do menino, um gesto de despedida e pedido de proteção. Ainda que a esperança parecesse um fio tênue prestes a se romper, o menino, com o olhar fixo na massa que se movia no horizonte, soube que a paz seria um luxo impossível por tempo indeterminado. Sua decisão já tinha atraído tempestades, e ele não era mais apenas uma criança no rancho do pai, mas um guardião de um segredo que poderia incendiar toda aquela terra seca e esquecida. O cavaleiro da aba preta retornou, pousando o cavalo com uma calma que ampliava o terror. Ele removeu o chapéu, revelando um rosto onde a cicatriz crispava os lábios em um meio sorriso cruel. Nas mãos, segurava uma carta amassada, um pedaço de papel que carregava uma traição antiga e planos friamente elaborados para capturar o fugido e esmagar quem ousasse protegê-lo. O menino, trêmulo, percebeu que a carta carregava não apenas ordens, mas algo pessoal e obscuro, uma dívida entre sombras que nem o próprio Apache conhecia. O cavaleiro olhou para ele, seus olhos afiados e vazios, e falou baixinho, como se profetizasse um futuro escrito e implacável. Este jogo ainda está longe do fim, Naruto. Seu segredo será a chama que queimará todos nós. E naquela promessa amarga, enquanto o sol desaparecia atrás das montanhas distantes, o menino sentiu o peso da noite invadir seu corpo e alma, sabendo que o verdadeiro teste de coragem ainda estava por vir. O sol já flertava com o horizonte, quando o cavaleiro de aba preta desapareceu, deixando para trás um silêncio que parecia pesar o ar como chumbo quente. O menino apertou a mão do guerreiro Apache com mais força, sentindo o pulso desse homem oscilando entre a vida e a morte. A sombra da ameaça ainda pairava insistente, mas o agora era a urgência que comandava seus gestos e pensamentos. As pedras quentes não ofereciam abrigo confortável, mas a estreita fenda se revelou um refúgio escuro o bastante para ocultar os corpos cansados dos dois. O menino usou pedaços de tecido para estancar os ferimentos mais graves, torcendo para que o sangue não traísse a presença escondida. A respiração ofegante do Apache enchia o espaço com um som ritmado, quase hipnótico, como um tambor de guerra ancestral que insistia em resistir. No rosto marcado pelo sofrimento, algo mais brilhava além da dor. Uma dignidade silenciosa, imune ao deserto que os engolia aos poucos. O menino sentiu a mão calejada trêmula do guerreiro repousar sob a sua. Ali, naquele toque fugaz, um pacto de forças completava a aliança de silêncio e coragem. Mas o perigo
não se dissipava com a chegada da noite. O vale começava a ressoar com sons vindos das sombras das colinas, gritos abafados, o ranger de ferraduras e o estalo de galhos secos sob botas apressadas. O garoto soube que a patrulha estava perto, ou talvez algo ainda mais sombrio do que ele podia imaginar. Ele buscou no olhar do Apache algum sinal, uma diretriz na obscuridade. Ainda que fraco, o guerreiro inclinou a cabeça em direção a uma trilha que subia ao longo das pedras, estreita e tortuosa, conhecida apenas por poucos. Ali poderia haver uma chance, uma fuga que lhes poupasse a angústia da captura. O menino não hesitou. Com esforço, ajudou o Apache a se mover entre as pedras, cada passo um desafio contra a exaustão implacável. O peso do corpo do guerreiro pendia como uma promessa de desespero, e mesmo assim havia uma resistência teimosa brilhando naqueles olhos escuros. A chama difícil de apagar que retorna a qualquer luta pela sobrevivência. Chegaram ao topo da trilha, onde o vento cortava o silêncio com um assobio desesperado. O menino olhou atrás, para o vale que engolia suas pegadas recentes. A luz da lua começava a se espalhar, delineando os contornos das figuras que os caçavam. Não eram a patrulha habituais, homens diferentes, mais cruéis no olhar e mais determinados na postura. Armados com rifles e facas, a sombra da vingança estampada em seus rostos. Entre eles, reconheceu uma figura que gelou seus ossos. O velho xerife do vilarejo vizinho. O homem que emperrava qualquer ajuda aos Apaches, que mantinha o rancho do pai em um corredor firmado pela desconfiança. Seus olhos, normalmente duros, agora queimavam com uma determinação que não admitia clemência. O menino compreendeu que seu ato de compaixão havia desencadeado não só uma caçada, mas um conflito que ia muito além da sobrevivência de um homem. Era um embate de mundos, de histórias entrelaçadas por sangue, medo e intolerância. Enquanto desciam lentamente para uma depressão rochosa, o menino falou com voz firme, quase sussurrando, para que apenas o Apache ouvisse. Não vamos sobreviver se eles nos pegarem. Precisamos mais do que fugir. Preciso entender o que te persegue, o que carrega nos olhos. Só assim poderemos encontrar uma saída verdadeira. O guerreiro fitou o garoto, os olhos cheios de uma tristeza antiga. Com lábios quase sedentos de vida, ele começou a revelar fragmentos do passado que o perseguiam. Traições entre tribos, um pacto quebrado com brancos que levara à perda das terras ancestrais, o fardo de carregar uma ameaça que podia incendiar toda a fronteira. A cada palavra, o menino sentiu crescer dentro de si um misto de reverência e responsabilidade. Aquele homem ferido era a chave para algo maior, um segredo enterrado sob as areias e o silêncio dos anos. E ela não podia ser apenas a história de um guerreiro ou de um garoto. Era agora também a história dele. Passaram horas escondidos sob o céu estrelado, enquanto os passos distantes se arrastavam na terra seca, julgando cada sombra. O menino sentia o peso do mundo nos ombros, mas recusava-se a esquecer a coragem que o trouxera até ali. Sabia que, para salvar o Apache, teria que desafiar todas as regras da fronteira. De madrugada, quando o frio beijou a pele ferida do deserto, um ruído estranho interrompeu a vigília silenciosa. O sussurro de um animal grande, algo que não pertencia aos caçadores nem aos moradores da região. O menino levantou-se devagar, erguendo o olhar para a escuridão entre as pedras. Uma figura emergiu, inesperada e silenciosa,
vestida em peles desgastadas. O rosto marcado por cicatrizes e olhos que carregavam a indicação de uma aliança antiga, talvez esquecida. Era um guerreiro Apache, distinto do homem ferido, portando um arco e um olhar cauteloso. Sem trocar palavras, o recém-chegado acenou para o menino e o Apache caído, indicando com gestos precisos que não estavam sozinhos e que outros destinos se aproximavam naquela noite cheia de tensão e misteriosos. Vínculos. O garoto sentiu seu coração acelerar e o peso da decisão se exacerbar naquele instante. A ajuda chegava, mas as complicações também. A fronteira se mostrava cada vez mais imprevisível. O silêncio que se seguiu foi cortado por um grito distante, o som definitivo de que o cerco estava fechado, e a promessa brutal do conflito, que aguardava do outro lado da noite. E ali, sob a aridez da madrugada que só conhecia uma face cruel, nasceu um novo pacto, não de palavras, mas de sangue, medo e esperança compartilhada. O menino encarou a figura do Apache caído, depois para o guerreiro que acabara de aparecer, e soube que aquela aliança levaria a uma escolha impossível e profunda. Um som metálico, inesperado, fez os três congelarem. Uma arma, sendo carregada, suave, mas mortal, ecoando contra as pedras. Atrás deles, a aproximação definitiva do perigo que não perdoa, anunciando que o momento da verdade não podia mais ser adiado. O silêncio esmagador do deserto foi rompido apenas pelo ranger seco dos cascos do cavalo que se aproximava lentamente. O garoto prendeu a respiração, sentindo o peso do mundo se fechar ao seu redor. O cavaleiro solitário naquela colina não era apenas uma sombra sinistra, mas a promessa viva de um passado que o menino sonhava ter deixado para trás. Com esforço quase desesperado, o Apache apoiava-se nas costas frágeis do garoto, seu corpo marcado pela batalha como uma estátua de pedra prestes a se desfazer. O hálito dele, curto e carregado de ferro, misturava-se ao odor do suor. Quente queimada pelo sol escaldante, a mão do menino apertava com ternura a do guerreiro, buscando transmitir força enquanto o perigo se fechava como uma armadilha invisível. O cavalo avançava com uma lentidão cruel, cada passo arrancando ecos de um inverno severo que parecia se abater sobre o vale. O chapéu abaixado do homem ocultava olhos gelados, como poços fundos onde não morava esperança alguma. Uma saudação feita com a mão enluvada parecia um aviso velado. Ele sabia que a caça estava em andamento e que ali, naquele canto esquecido do mundo, nenhum refúgio seria seguro. Sem tempo para hesitar, o menino apontou com gesto trêmulo para a fenda estreita entre as rochas, uma boca negra na imensidão árida, prometendo abrigo e silêncio, pelo menos por um instante. O Apache concentrou-se no gesto, despedaçando a dor com uma última força teimosa, e juntos sumiram na sombra fria, enquanto a luz implacável do sol castigava o horizonte atrás deles. O passo do cavaleiro cessou um pouco adiante, seus olhos escaneando o terreno com uma precisão letal, mas nada viu além do sopro quente do vento, trazendo a promessa das noites cruéis. Voltou a montar, deixando para trás a ameaça sem rendição. Uma cicatriz viva de um passado que se recusava a ser enterrado. Na escuridão da fenda, o silêncio era absoluto, quebrado apenas pela respiração irregular do homem ferido e pelo som da mão firme do menino, tentando conter o sangue que manchava o chão quente. Cada pulsada era um lembrete. A vida ainda pulsava, frágil
resistente como uma última chama nas sombras. O garoto sentiu a dignidade silenciosa em cada suspiro do Apache, uma chama imortal que nem o deserto poderia apagar. Mas a calma era breve. O sussurro de passos e vozes carregadas de raiva começava a se infiltrar na noite, como serpentes rastejando pelas pedras quentes. O perigo ampliava-se, espreitando as frestas do esconderijo, intenso e inevitável. O menino sabia que não eram os cavaleiros comuns, não aqueles que se contentavam com seu dever, mas uma força implacável, alimentada por ódio antigo e feridas invisíveis. O Apache, mesmo esvaindo-se em fraqueza, virou os olhos para o menino com uma concentração dolorosa. Naquele instante, com a voz um fio quase rouco, começou a revelar fragmentos do que carregava. Histórias de traições que cortaram mais fundo que qualquer faca, pactos quebrados entre tribos e invasores, e a fúria que inflamava caçadores implacáveis. O peso daquelas palavras caiu sobre o garoto como um manto pesado, um chamado que transcendia o medo. Não era mais apenas uma questão de proteção. Era uma batalha por justiça fantasmagórica que assombrava a fronteira. A mão do menino apertou a do guerreiro com renovada determinação, e uma aliança silenciosa floresceu entre eles, maior que o medo, mais forte que a dor. Horas se passaram sob o céu estrelado, cruel e indiferente. O deserto parecia um gigante adormecido, pronto para despertar com rugidos de conflito. Distantes, os passos de homens cruéis deslizavam pelo vale, aproximando-se lenta e ameaçadoramente. O menino, a olhos fechados, sentia cada som como golpes ao coração, mas sua coragem, embora trêmula, não cedia. Então o inesperado rompeu o silêncio. Uma figura solitária emergiu das sombras, trajando peles marcadas pelo tempo e pela guerra. Seus olhos carregavam uma aliança antiga e um aviso silencioso. Sem palavras, ele sinalizou sua presença. Não estavam sozinhos naquela noite de tensão. O menino sentiu o peso do destino desabar sobre seus ombros. Ajuda vinha, mas com ela, novas incertezas e perigos se enredavam na teia que o cercava. A fronteira mostrava sua face mais imprevisível, onde o passado e o presente se entrelaçavam em um jogo brutal de sobrevivência. No momento em que o grito distante cortou a escuridão como uma lâmina fria, anunciando o cerco final, os três selaram um pacto sem palavras. Sangue, medo e esperança misturados numa promessa impossível. O menino, o guerreiro ferido e o desconhecido olharam-se, entendendo que o próximo passo seria o mais cruel até então. Mas, antes que pudessem se mover, um brilho metálico cortou a noite. Uma arma sendo preparada, aguardando o instante exato para converter o silêncio em um estrondo mortal. E no instante em que a sombra projetada pela arma encontrou o rosto do menino, um disparo rasgou o ar, deixando no ar uma promessa terrível. Aquela noite traria não só o confronto, mas a revelação de uma traição que mudaria para sempre o destino daqueles três. O cavalo avançava com uma lentidão calculada, cada unhada arrancando faíscas contra as pedras quentes do vale. O homem de chapéu preto guiava sua montaria com uma serenidade cruel, seu rosto oculto sob a aba larga, os olhos impenetráveis e frios como aço. Da fenda estreita entre as rochas, o menino sentiu o peso da presença dele antes mesmo de a sombra alcançar o lugar onde se escondiam. A respiração do guerreiro Apache vinha curta, entrecortada, mas ainda firme, sustentada pela força que parecia emergir não do corpo, mas da alma.
O garoto, imóvel, segurava sua mão trêmula, tentando transmitir coragem e calma, quando tudo ao seu redor implorava por desespero. O silêncio era denso, pesado, envolvendo-os como um manto prestes a se desfazer sob o sopro da presença ameaçadora. O cavaleiro ergueu a mão enluvada em um gesto lento, um sinal enigmático que brilhava sob o sol abrasador. Era uma saudação fria, uma promessa velada. O menino entendeu que não se tratava apenas de um inimigo caçando um preso, mas de alguém movido por algo mais profundo, uma cobrança antiga, talvez uma dívida de sangue. Com um esforço quase sobre-humano, o Apate apoiou-se no menino e avançou com passos cambaleantes, em direção à estreita passagem à sua frente. O garoto guiou-o com zelo, os olhos fixos no rosto marcado pela dor e pela dignidade ao mesmo tempo, como se prometessem resistência, mesmo diante do fim iminente. Atrás deles, o cavaleiro retomou o passo lento, seus olhos vasculhando as sombras. Mesmo não os vendo, a ameaça era palpável, vibrava no ar quente e seco. O menino sentiu os dedos do guerreiro apertarem os seus numa última súplica muda de confiança. Um pacto selado sem palavras, no silêncio abrasador do deserto. Assim que adentraram a fenda, a penumbra os acolheu, o calor do sol se dissipando como um inimigo derrotado. No escuro do abrigo estreito, o menino agiu rápido, puxando tecidos gastos para estancar sangramentos, tentando conter a vida vacilante que mantinha o Apache distante da morte certa. O ar carregava mistura forte de suor, sangue e pó, e o ritmo do desespero ainda batia no peito do garoto. O guerreiro, mesmo ali, exausto, mantinha uma altiva serenidade. Seus olhos negros buscavam os do menino, e com uma força cansada, transmitiam uma mensagem de gratidão e aviso. Isso ainda não acabou. A promessa do perigo era uma sombra que se alongava em cada respiração. Ao longe, o som abafado de cascos, uma batida não familiar, começou a se infiltrar. Nas sombras, o menino quase prendeu o fôlego. Diferente dos cavalos da patrulha, esses passos tinham a dureza seca dos caçadores implacáveis, homens que não se dobravam à justiça ou à razão. Cada passagem pelo vale era um passo para a armadilha. O guerreiro, mesmo à beira do desfalecimento, inclinou a cabeça em direção a uma trilha estreita, que serpenteava para cima, entre as pedras. Um caminho usado apenas por poucos, quase esquecido, longe dos olhares hostis. O menino não hesitou, apoiando o corpo do Apate, ajudando-o a submeter-se ao lento progresso até o topo. No cume, o vento cortava os sons e os carregava para longe, longe demais para protegê-los. Lá abaixo, figuras se desenhavam no crepúsculo, rostos endurecidos, olhos carregados de rancor. O velho xerife do vilarejo, vizinho com sua hostilidade incansável, acompanhado de homens armados, prontos para esmagar qualquer sombra que ousasse desafiar seu domínio. O menino sentiu, pela primeira vez, o real peso da escolha que fizera. Não era mais questão de compaixão ou medo. Era um chamado de batalha entre mundos que se recusavam a se entender. Um conflito que tinha raízes antigas, misturadas em sangue e silêncio. Enquanto conduzia o Apate para uma depressão entre as rochas, a voz do menino se tornou firme, sussurrando ao ouvido cansado do guerreiro. Precisamos mais do que fugir. Preciso entender a tormenta que trazes contigo. Só assim poderemos sobreviver. O olhar do Apate encontrou o do garoto, carregado de uma tristeza que atravessava gerações. Com um esforço doloroso,
ele começou a revelar fragmentos do passado. Traições sangrentas entre as tribos, alianças rompidas pelos invasores e o fardo de uma ameaça que podia incendiar toda a fronteira. Cada palavra era como uma chama que queimava a pele seca do deserto e solidificava a determinação do menino. Horas passaram. O céu estelar testemunhava o silêncio tenso, e o vale se tornava prisão e fortaleza. Passos se aproximavam com a teimosia da morte, mas algo inesperado desvendou o manto da solidão. Uma sombra surgiu entre as pedras. Um Apache distinto, trajando peles gastas, o olhar sério e alerta. Uma presença viva de uma aliança esquecida. Sem trocar uma palavra, ele sinalizou o menino e o guerreiro ferido. Não estavam sós. A chegada de um aliado renovava a esperança, mas carregava consigo um novo peso, uma cadeia de decisões que podia trazer mais perigo ainda. O silêncio da noite foi quebrado por um grito distante, ríspido, a sentença cruel de que o cerco se fechava. Os três se entreolharam, as sombras diluindo a fronteira entre medo e coragem. O pacto deles agora era de sangue e destino, um vínculo nascido na aridez do deserto e no calor da urgência. Foi então que um som metálico cortou a tensão, o carregamento lento de uma arma, um movimento, uma fração de segundo, e o instante da verdade estava prestes a explodir. No limite daquele vale implacável, o menino soube que não apenas sua vida, mas o futuro de todos aqueles ligados por segredos e sobrevivência dependeria daquele disparo inevitável. E o silêncio antes do estrondo carregava a promessa de um novo despertar ou de uma queda definitiva. A bala partiu, arrepiando o ar, enquanto uma voz áspera sussurrava nos ecos da noite. A dívida não será esquecida, nem perdoada. O cavalo avançava com a lentidão cruel de quem não se apressa em entregar o destino alheio. Cada passo do montaria agravava o peso da sombra pendente sobre o menino e o guerreiro Apache, escondidos na fenda estreita entre as rochas. O homem de chapéu preto fazia do silêncio um instrumento cortante, e o suor secava com a rapidez de um lamento abafado. O vento quente carregava a promessa de tempestade sem avisar, como se até o céu hesitasse diante da próxima cena. O menino segurava firme o corpo pesado do Apache, cuja respiração vinha entrecortada, dolorida como o suspiro longo de uma terra que resiste a ser conquistada. Na penumbra da caverna, onde mal se distinguia o sangue seco do ferimento, os olhos escuros do guerreiro brilhavam com uma força discreta, as veias pulsando uma história que o corpo quase não conseguia mais conter. Um toque delicado da mão do menino, calejada e tímida, parecia reafirmar aquela aliança forjada no calor do desespero. Lá fora, o cavaleiro solitário deixava um rastro invisível que o menino sentia nos ossos. Um sinal lento feito com a mão coberta pela luva, gesto enigmático e impiedoso, um aviso de que aquilo não era apenas uma caçada, era uma cobrança. O passado retornava, sombrio e silencioso, para lembrar que o silêncio da fronteira não apagava antigas dívidas enterradas junto às poeiras do tempo. Com um esforço quase sobrenatural, o Apache pôde dar alguns passos trôpegos até a abertura da fenda. O menino o amparou com um cuidado terno, olhos vívidos pela urgência e o medo contidos, guiando o guerreiro para os recantos onde a sombra poderia ser aliada. O cheiro do sangue misturado ao pó preenchia o ar, e cada respiração do ferido era um lembrete da instabilidade daquele momento. A calmaria era uma mentira, um respiro momentâneo antes da tempestade. No vale,
O som dos cascos parecia mais perto, carregado não pela rotina dos perseguidores habituais, mas por uma presença mais cruel. Uma sinfonia de passos implacáveis guiados pela sede de vingança. O menino sentia a garganta seca, o corpo tenso como uma corda prestes a arrebentar. O Apache, mesmo quase sem forças, virou o olhar para ele e fez um movimento quase imperceptível, sinalizando uma trilha oculta que serpenteava entre as pedras. Um caminho usado por poucos, um último respiro para aqueles que não podiam se dar ao luxo de errar. A cada passo para cima daquela trilha estreita, o menino sentiu o abandono das certezas infantis envolverem-no como areia escaldante. O peso do corpo do guerreiro o puxava para baixo, mas a determinação ardia mais forte do que qualquer dor. No topo, a vista alcançava o horizonte tingido de vermelho, onde figuras se aglomeravam com ódio no olhar, rostos conhecidos, ameaças reais. O velho xerife do vilarejo, incansável em sua intolerância, liderava o grupo com punho de ferro, preparado para destruir o que considerava uma ameaça. Era o momento no qual o menino compreendia a extensão do preço que pagaria por aquele ato de compaixão. Agora, não havia mais fuga simples, nem escolhas fáceis. Era um confronto entre o passado e o presente. Um embate onde a linha entre certo e errado se diluía como o calor da tarde sobre a terra seca. Com a voz baixa que parecia carregar não apenas palavras, mas uma promessa firme, o menino sussurrou ao ouvido do guerreiro: "Não basta escapar, preciso saber o que carregas. Só entendendo tua sombra poderemos sobreviver a esse fogo." O Apache fitou o garoto com olhos que guardavam séculos, e com o esforço do pouco fôlego que tinha, começou a compartilhar fragmentos de uma história esquecida nos curtos espaços entre as batidas do coração. Traições entre tribos e invasores, acordos que foram quebrados como galhos secos, um fogo que queima mais intenso quando o mundo vira as costas. Cada revelação acendia outra vela na escuridão da mente do menino, que agora via o homem ferido não só como um ser à mercê da morte, mas como um guardião de segredos que poderiam mudar o destino daquela fronteira esquiva. O tempo passou sob a vastidão do céu estrelado, onde cada estrela parecia espiar a luta silenciosa daquela dupla. Mas a solidão foi interrompida quando uma sombra se desenhou entre as pedras. Outra figura Apache, diferente na postura e na fúria contida, emergiu da escuridão, vestindo peles gastas e portando o olhar relutante de um aliado inesperado. Sem palavras, seu gesto preciso indicava que não estavam sozinhos. Novos fios se entrelaçavam naquela trama de medo e esperança, ampliando o jogo de forças invisíveis que agora cercavam o menino e o guerreiro. A fronteira pulsava em seu ritmo selvagem, onde antigas rivalidades se misturavam a caminhos até então desconhecidos. Antes que pudessem avançar qualquer passo, um grito feroz estourou o silêncio como um estilhaço de vidro. O cerco se fechava, e o ar se carregava com a tensão de um desfecho iminente, cruel e inevitável. Os três se olharam, aquele instante congelado pelo misto de medo e coragem que pairava nas entranhas da noite. O pacto de sobrevivência estava selado, sangue, sofrimento e uma esperança tênue compartilhados como última fortaleza. Então um som metálico quebrantou o momento, o lento carregamento de uma arma, sútil e mortal, ecoando contra as pedras como um prenúncio de caos.
O menino sentiu o olhar da lâmina de aço encontrar seu rosto, e o disparo silenciou o tempo. Uma dor branca e repentina o perfurou, mas foi a voz que seguiu, sussurrada como um raio na tempestade. A dívida não acabou, garoto. Ela apenas começou a cobrar. O cavalo estremeceu sob o peso da sombra que avançava sem pressa, deixando para trás um rastro de silêncio pesado, enquanto o homem de aba preta cruzava o vale com passos calculados. Cada gesto um indício de um passado sombrio que nunca cessava de persegui-los. O menino mal respirava, preocupado em não trair o esconderijo daquele que carregava a coroa da dor no corpo e nos olhos. A angústia apertava o peito com mãos invisíveis, enquanto segurava o corpo frágil do guerreiro Apache, sentindo a vida delicada pulsar sob a pele suada e marcada pelo sangue seco. Um fio tênue conectava aquele garoto simples e o homem que parecia ser um relicário de histórias esquecidas. E naquela união silenciosa havia uma força mais poderosa que o medo que os rodeava. O cavaleiro deteve seu avanço, diante da fenda entre as pedras, a pequena abertura que surgira como uma promessa de refúgio. Seu olhar frio vasculhou a escuridão, tentando perscrutar o invisível, farejar o esconderijo que a garra do deserto insistia em proteger. A mão enluvada, erguida em um sinal de advertência, falava uma linguagem antiga e implacável. Não era apenas uma saudação, era uma sentença velada e uma convocação ao inevitável. O menino, um coração batendo em um ritmo frenético que parecia desafiar o silêncio, apontou com um gesto hesitante para a brecha entre as rochas. A sombra do Apache, tênue, mas resistente, moveu-se com um último lampejo de energia rumo à promessa de abrigo. Cada passo era uma luta contra o fim, e cada sopro, uma resistência heróica contra a morte que sussurrava em seus ouvidos. Enquanto ingressavam naquela fortaleza de pedra e sombra, a luz implacável do sol cessou sua investida, dando lugar ao respiro frágil da penumbra. O cheiro forte de sangue e suor impregnou o ar, misturando-se ao pó ancestral daquele vale esquecido. O silêncio se fez absoluto, preenchido apenas pela respiração cansada de um guerreiro que recusava se apagar. Fora dali, o trotar desajeitado de casco se aproximava. Não era a patrulha usual, com sua ordem quase mecânica e obstinada, mas uma ameaça de sangue mais denso, um grupo movido por rancores antigos e fogo no olhar, que não buscava a justiça, mas a vingança cruel. Os filamentos do perigo se entrelaçavam no ar quente, invisíveis, pegajosos como teia. O Apache, com um esforço último, virou o rosto para o menino e indicou, com a cabeça quase pesada demais para manter erguida, uma trilha estreita que serpenteava acima das pedras. Um caminho esquecido, uma chance remota de salvação. O garoto agarrou o corpo cansado e ajudou a subir a trilha, cada passo mais pesado, mas imbuído de uma perseverança desesperada. Chegando ao cume, o menino olhou para trás. Lá, na paisagem ardente do crepúsculo, podiam ser vistas as sombras febres dos que os perseguiam, homens amargurados, carregando o fardo de uma intolerância arraigada. O rosto endurecido do velho xerife cortava o grupo, sua presença como um punhal cravado no coração da esperança. Conhecer a extensão da tempestade que haviam provocado despertou no menino um medo novo, mais profundo. Agora não se tratava apenas da salvação do guerreiro, mas de resistir a um conflito que absorvia mundos como fogo secando a terra. Enquanto conduzia o Apache para o abrigo temporário em uma depressão rochosa, falou com voz firme,
quase um sussurro que abafava a urgência. Não basta fugir. Preciso entender o que leva essa tormenta em seus olhos. Só assim vamos sobreviver. O olhar daquele homem, pesado com séculos de dor e silêncio, encontrou o do menino, e entre fôlego e fôlego, ele começou a tecer fragmentos daquela história que ultrapassava as fronteiras da vida. Traições que dilaceraram alianças antigas, pactos que se desfizeram como galho seco sob o fogo, fantasmas que retornavam para consumi-los. Cada palavra era uma brasa acesa na mente do garoto, acendendo uma determinação que lhe era quase desconhecida. Enquanto a noite se enchia de estrelas indiferentes e testemunhava aquele pacto silencioso. Outra sombra se revelou, um guerreiro apache, distinto, vestindo peles gastas que carregavam a marca da guerra e da resistência. Seus olhos cautelosos e cheios de histórias antigas sorriam com uma promessa silenciosa. Não estavam sós. Sem tempo para palavras, ele fez sinais precisos para o menino e o ferido, assegurando que um novo capítulo se desenhava naquela trama, de medo e esperança. A fronteira revelava seu rosto mais selvagem, onde amigos e inimigos se confundiam como miragens. Um grito cortante quebrou o silêncio, ecoando nas pedras e selando o cerco. Os três se entreolharam, a respiração presa, compartilhando a coragem que escapava da desesperança. Um pacto foi firmado. Sangue, medo e uma tênue centelha de esperança abraçados como último refúgio contra a maré que chegava. O som metálico do carregamento de uma arma ressoou no ar como um prenúncio mortal. O menino, com os olhos fixos naquele brilho frio, sentiu o tempo suspender-se. O disparo ecoou e no torpor súbito da dor, uma voz firme, cortante, rasgou a noite. A dívida não será esquecida, nem perdoada. O brilho frio da lâmina refletiu no olhar do menino. Por um instante que pareceu esticar o tempo até um limite infinito, o disparo ressoou como o trovão que fende o breu do deserto. E a dor que lhe rasgou o corpo rapidamente se tornou uma força estranha, misturando medo e determinação no coração trêmulo. Ele cambaleou, o gosto amargo do sangue enchendo sua boca, mas um grito rouco cortou o silêncio. Um som que não era apenas de dor, mas de desafio. Atrás deles, as sombras engoliam o silêncio com passos pesados. O bando que se aproximava já não buscava apenas um fugitivo. Queriam erradicar toda a esperança de resistência. O velho xerife, com os olhos embebidos em fúria ancestral, conduzia aquele exército de desolação. Sua voz abafada, ordenando o cerco final. O Apache ferido, encostado nas rochas frias. Da fenda, sentiu o impacto do tiro ao longe, distante o suficiente para que não murchasse sua vontade, mas próximo bastante para ativar um instinto de sobrevivência selvagem. Sua mão apertou a do menino com a força que restava. Um grito silencioso para não deixar-se sucumbir à escuridão que avançava. A figura do cavaleiro de chapéu preto emergiu da penumbra da colina, os olhos frios fixos naquele ponto onde o menino caiu. Um sorriso cruel, forjado no fogo da vingança, pregou cicatrizes na alma do silêncio. Ele sabia que aquele segundo disparo viria, a justiça fria e impiedosa que planejava há anos, uma dívida escrita em sangue e traição. O vento quente arrastava a poeira. O menino, com o corpo trêmulo, mas a mente lúcida, relembrou a promessa não dita entre eles, aquele pacto feito no rubro intocado do deserto. Sobreviver, custe o que custar. A morte não era uma opção enquanto o Apache respirasse, enquanto a fronteira lhes desse o mínimo de abrigo. Mas o perigo se transformava.
desenhando-se em formas novas e mais cruéis. O bando de homens que os caçava não estava sozinho. A figura que surgira das sombras no alto da trilha, o guerreiro Apache distinto, trazia consigo não apenas uma promessa de auxílio, mas também um aviso silencioso. Velhas alianças e feridas esquecidas estavam prestes a escancarar a fronteira para a guerra. Na penumbra da fenda, o Apache ferido sussurrou uma revelação que se enroscou no ar quente, tão afiada quanto uma faca escondida. Ele revelou segredos antigos, traições entre tribos, promessas quebradas por sangue inocente, pactos destruídos pela ganância e medo dos invasores. Palavras que ecoaram na alma do menino como trovões que estremecem a terra. O menino, finalmente inserido num jogo muito maior do que imaginara, sentiu o peso do passado e do presente se misturar, formando uma teia que poderia enredá-los para sempre. Sua coragem, que nascera da inocência, agora florescia na consciência de um dever que ultrapassava a própria sobrevivência. Do outro lado do vale, os primeiros gritos do cerco romperam a noite, uma sinfonia macabra dos que buscavam apagar toda a chama de esperança. A aliança recém-formada entre os dois guerreiros e o menino teria de enfrentar não apenas a fúria da patrulha, mas a cruel erupção de um ódio ancestral. No silêncio tenso, o som metálico do carregamento de armas tornou-se o prelúdio de uma batalha onde a única saída seria escrever nas pedras e na areia a história de quem ousou desafiar o destino. E então, quando os olhos do menino encontraram os do inimigo que apertava o gatilho, veio a voz sussurrada, afiada como um punhal. A dívida desapareceu? Longe disso. Ela é apenas o prelúdio da guerra que não terá fim. A bala cortou o ar com um silvo agudo, queimando a pele quente do deserto antes de encontrar o menino. Ele caiu, um baque surdo contra a rocha, o gosto amargo da pólvora misturado ao sangue na boca seca. Mas o fogo que ardeu em seu corpo era diferente da dor inesperada. Era a chama da resistência, o arrepio da vida que se recusava a ceder. Atrás dele, o guerreiro Apache ergueu o rosto com esforço quase sobre-humano, a coragem iluminando seus olhos escurecidos pela batalha. A mão que apertava do menino não era apenas um gesto de apoio, mas uma declaração silenciosa. Ali, juntos, resistiriam contra o destino ungido pela violência. No horizonte, o bando avançava entre a poeira, rostos que hoje eram inimigos, mas que carregavam também o peso de histórias não contadas. O velho xerife liderava o cerco com mãos firmes e coração endurecido, mas algo no silêncio entre os três parecia desafiar até o mais implacável daqueles homens. O cavaleiro de chapéu preto aproximou-se lentamente, o rosto marcado por cicatrizes profundas, testemunhas de uma vida igual de quebrada e feroz. A carta amassada, agora caída. Entre as pedras, era mais que um pedaço de papel. Era o símbolo da antiga dívida que desencadeou todo o conflito. Traições, ressentimentos e promessas descumpridas que ecoavam nos ventos da fronteira. O menino, ainda sentindo o calor da bala sobre o peito, fixou o olhar naquela figura sombria que se aproximava. Em meio à dor, compreendeu a verdade que florescia na penumbra que os envolvia. Por mais sanguinários que fossem seus perseguidores, a violência não era o último capítulo daquela história. A coragem, o laço forjado entre ele e o Apache, e a nova aliança que surgira na escuridão traziam a promessa de um futuro diferente. Foi então que o outro guerreiro Apache, surgido entre as sombras da noite,
se interpôs entre o cerco e os feridos. Seu olhar firme e tranquilo carregava a autoridade daqueles que conhecem a terra e as dores ancestrais como ninguém. Ele ergueu a voz, clara e imponente, cortando o silêncio pesado. Vocês caçam um homem ferido, mas ignoram a justiça maior que aqui se desenrola. A fronteira tem sede de sangue, mas também de entendimentos esquecidos. Deixem esses homens em paz, ou enfrentarão algo que vai além de vocês. O velho xerife arqueou a sobrancelha, surpreso pela insolência. Mas não recuou. Houve um instante de tensão no ar, como a corda de um arco pronta para disparar. Entretanto, o silêncio que se seguiu foi mais poderoso que qualquer conflito. O vento trouxe consigo a lembrança das terras desgarradas, dos pactos rompidos e da necessidade urgente de mudança. Num gesto audacioso, o menino ergueu o corpo frágil do guerreiro Apache, que apoiou-se nele com um esforço renovado. A união simples entre aquelas duas vidas era um símbolo que desafiava as divisões rígidas do passado. O cavaleiro de chapéu preto fez um passo atrás, retirando-se para as sombras do deserto, como se compreendesse, enfim, que havia algo mais em jogo do que os pequenos rancores pessoais. Sob o céu límpido do amanhecer, a troca de olhares entre os homens daquela fronteira revelou o início de um novo pacto, não traçado em palavras, mas na aceitação silenciosa da dor compartilhada e do desejo comum de florescer para além dos medos. Mais tarde, reunidos sob o pouco abrigo que a velha fenda proporcionava, o garoto e o guerreiro Apache conversaram em sussurros, partilhando segredos velados, memórias ancestrais e a esperança tênue que nascia daquilo tudo. O menino aprendeu sobre a honra dos seus antepassados, as guerras que sustentavam aquela terra seca e a injustiça que os unira naquela noite de luta. O Apache, por sua vez, sentiu a pureza daquela coragem jovem, sem máscaras ou preconceitos, pronta para reconciliar mundos. Com o tempo, seus passos tornaram-se firmes, transformando aquela aliança em algo maior. Os aldeões, antes divididos entre medo e rancor, começaram a escutar as histórias que o menino trazia, histórias que desafiavam preconceitos e inflamavam a esperança de reconciliação. O velho rancho, um dia marcado pelo silêncio e pela solidão, passou a ser um refúgio onde as diferenças se dissolviam no calor da humanidade compartilhada. Ali, o Apache cansado recuperava forças e o menino tornava-se um guardião da memória e da paz. E mesmo sabendo que as sombras do passado nunca desaparecem completamente, os dois compreenderam que o verdadeiro legado da fronteira não estava na conquista ou na vingança, mas na coragem de reconhecer o outro como parte da própria alma. Até o cavaleiro sombrio, em suas andanças pelo deserto, ouviu os sinais daquela nova era. Os murmúrios da fronteira que se tornava terra de encontros, de perdão e de esperança. Quando o sol despontou no horizonte, tingindo as montanhas de ouro e fogo, o menino e o guerreiro Apache caminharam juntos, não mais como fugitivos, mas como símbolos vivos do que é possível quando se escolhe a humanidade diante do medo. Naquele dia, sob o céu que testemunhara tantas histórias de dor e resistência, a fronteira ganhou não apenas um capítulo final, mas o prenúncio de uma paz que, embora tênue, era agora real. E assim, o eco distante do tambor que antes pulsava a marcha da caça virou canção de redenção, contando as vozes silenciadas que finalmente encontraram ressonância no tempo e no coração. O menino sorriu pela primeira vez sem medo, sabendo que cada passo à frente
seria construído não sobre a areia movediça de antigos rancores, mas sobre a terra firme da confiança e do respeito mútuo. E naquele chão cruel de poeira e sol, uma semente de esperança crescia, pronta para florescer em todas as fronteiras, onde quer que o sonho de paz viesse ser plantado.